Diga aí, o original não se desoriginaliza. O original não se desoriginaliza. Oi, filho. Canta uma música aí pra Márcia. Canta a outra. A Márcia, uma música do sertão. Ô mulher, você é linda, você é a coisa mais linda que nasceu no meu jardim. 37, Tan. Foi mal. E agora? Só vai ter um começo dessa música mesmo. Márcia, eu te amo.